A Holiday detectou uma quantidade incomum de eletricidade sendo redirecionada para a arcologia. É? Isso só pode significar uma coisa. Uma rede de CPUs e dos potentes. Talvez o bastante para decifrar aquele sinal que a gente interceptou. Infelizmente, não sabemos onde a rede pode estar localizada. Então você vai ter que bisbilhotar, sem chamar muita atenção. Guardião. Assegurar esse recurso poderia virar o jogo nessa guerra com a Legião Vermelha. Sem ele, não sei o que poderia acontecer. Parece que os decaídos estavam tentando invadir por esses painéis. Parece que o sistema operacional da arcologia está de volta online. Sabia? Procura por um terminal de acesso do sistema. Você pode usar para localizar a rede de CPUs. Ali, um dos terminais de acesso que estamos procurando. A rede de CPU está bem no fundo nos andares de manutenção. Amanda, é disso que a gente está atrás? Bingo! Esse é o lugar! Ok, eu tenho o local. Vamos achar um jeito de descer.
Parece que a colmeia cavou um corta-caminho pra gente. Vamos por aquele buraco no chão. Esse é o território da colmeia, certeza. De fato. Mantenha o rádio no mínimo. Não queremos chamar nenhuma atenção desnecessária.
Aviso. Rede de CPUs perturbada. Bom, certeza que a colmeia ouviu esse alarme. Anda, guardião. Pegamos o CPU, mas agitamos a colônia inteira da colmeia. E o caminho até a superfície é longo. Eles não vão conseguir sair de lá, comandante. Guardião, você consegue chegar até o centro da arcologia? Podemos enviar alguém para lhe buscar lá. Holiday. É. Sim, deixa comigo. Esse caminho leva até o centro da arcologia. Vamos precisar de uma saída quando chegarmos lá. Tô apertando o cinto e prestes a decolar. Tô aí em dois palitos. Amanda. Senhor? Muito rápido. Sim, senhor. Ótimo trabalho, vocês dois. Vamos levar esse CPU de volta e decifrar aquelas transmissões. Parece que as coisas finalmente estão dando certo. Eles o chamam de Todo-Poderoso, a joia da coroa da Legião Vermelha e obra triunfante de seu líder, Dominus Gal. Gal já subjugou centenas de mundos. Aqueles que resistiram não existem mais. O fato é que o Todo-Poderoso aniquila estrelas. Ninguém sobrevive à ambição de Gol. O que ele quer é o viajante e a sua luz. O Todo-Poderoso está agora apontado para o nosso sol. Resumindo, senhor, a guerra acabou. E nós perdemos. Thank you.
Nós construímos nosso lar sob a proteção do viajante. Quando os inimigos atacaram, construímos uma muralha que resistiu por séculos. Mas agora muralhas não servem para nada. Esses inimigos tomaram nosso lar. Tomaram nossa luz. E agora ameaçam até a nossa existência. Nós vamos com tudo nessa. Todo poderoso. Quanto falta para a frota estar pronta? Zavala, espera. Se esperarmos, vamos morrer. Mas se atacarmos juntos, podemos retomar o nosso lar, nossa luz, nossa esperança. Ou morreremos tentando. Agora, eu preciso do meu esquadrão. Preciso da Ikora e do Cade. Apresente-se. Guardião.